Ismael Miranda, tocando a música. Sentou e gostou na voz de Igor Dantas. Siga ele no Instagram. E vamos para o vídeo. E ela beija o ombro e fala o que gostou e quer mais de novo. Eu falei que era um amor, espera por favor deixa respirar um pouco. E ela se espera por favor, deixa.